Tá ficando de pau duro, hein? É? Cara, eu não aguento mais essas merdas. Ou você para de uma vez? Mas você vai fazer o quê? Cause if you're there, you see the glare of everyone you burn just to get there. It's coming back. Morcillona se dice, ¿no? And I keep my side. Esse carregador. Por sua culpa, eu fiquei sem bateria e não tocou o alarme do celular. Desculpa. Agora eu vou perder a aula. Desculpa, caralho, pai. Todo dia é isso, cara. Quê? Louquinhos por você. Então vocês foram. Vocês só fizeram merda, cara. Pai, é sério? Spider Boy. Weave your little webs of opacity. My pennies made your crown. Trick me once, trick me twice. Don't you know the cash ain't worth the price? It's coming back around. And I keep my side of the street clean. Que? Você é babaca, né? Que foi? Vai se desculpar, cara. Por quê? Vamos. Perdona? Perdona, é como... como guapas. Pues mírame. The thunder rattling your ground. Karma's on your scent like a bounty hunter. Que se não te hubiéramos conocido nunca, igual seguiria vivo. Karma takes all my friends to the summit. Karma is que eres un mierda, está bien. Un mierda. ¿Tienes algún problema con nosotros? O con la fuerte que nos guste. Idiota. Pede enquanto vamos pra casa. Tá, e aí lá você chama um monte de mulher, um monte de gente babando seu ovo, que é o que você gosta, não é? Machão! Mas agora é muito melhor.